Olá, boa noite, tudo bem com vocês? Aqui é Marcelo, uma página de e bora lá, né? Eu tô aqui no bate-bate, bem legal, aí bem bacana. E bora lá, né? Mostrar um pouquinho aqui desse parque de diversões. Lembrando aí que o parque de diversões aqui na Vila Junina, o ingresso é R$8 e 5 ingressos aí na promoção de R$35. Bacana, legal, aí não vejo a hora de começar. Bora lá, né? Mostrar um pouquinho. O parque tá bem cheio, né? Hoje o show do Zé Felipe. Eles vão ficar aí, praticamente aí. Vão ficar, né? O show vai começar. Deixa eu... Legal que tem bastante criança, muita gente aí aproveitando, muita gente curtindo aí o bate-bate. É legal, né? Vir com a família aí, com os amigos, olha lá. Tem bastante gente. E o legal é bater, né? Bacana demais aí. Poder aproveitar um pouquinho, curtir um pouquinho aí. Com certeza. É muito legal. E bater, né? Deixa eu bater de ninguém aqui. Eita! Ah. Eita, deixa... Travou tudo aqui. Mas é legal, né? Olha que bacana. Consegue aproveitar aí. Eu curti bastante. Voltando aqui, dá uma paradinha. Bora lá, né? Ah, é muito bacana, né? Legal demais aí. Batendo os outros, ai meu Deus! Olha lá. Vamos, Michele! Acorda! Minha cunhada! Ai, bacana demais, né? Aproveitar um pouquinho. Curtir e sair batendo nos outros. Olha lá. É legal, né? Vem pra me filiar, meu Deus. Meu Deus, tô preso! Eita! Tá todo mundo comendo no lugar aqui. Eita! Batendo amigo aqui. Aê! Olha lá. Vamos, Jerry! Aê! Opa! Aí, ó. Aê! Bora! Aê! Aê, você! Ah, se não for bater, não tem graça, né? Eita, meu Deus! Ai, bacana, legal que tem pra trazer filho, né? Dá pra trazer bastante gente aqui, né? Dá pra aproveitar bastante aí, ó. Beijando amiga, beijando o ar aí junto com a gente. E é legal, né? Gostoso aí. Se divertir um pouquinho, é sempre super bacana. E vem aí, pelo menos dá bastante tempo, viu? Pensei que era pouquinho, mas a gente acaba batendo em todo mundo aí. Aê! Lá. Ó! Vou bater uma aqui, aê! Olha lá! Aí, não, mas é muito bacana, viu? Ai, meu Deus! Bem legal aí. Aproveitar um pouquinho aí. E curtir, né? Passando essa pandemia aí. Bem triste, né? E graças a Deus aí, as coisas estão melhorando. Então, é bacana, né? Bacana demais aí. É isso aí. Aconteceu, opa! Ah, até cansa, viu? Quase 4 minutos aí andando, viu?